vereadores, boa noite a todos que nos acompanham em plenário, em especial aqui os assessores, né, da casa, três assessores, a todos que nos acompanham através da internet, em suas residências. Dou por aberta a quinta sessão do mês de maio e convido a todos em posição de respeito para cantar o hino de navegantes logo após a leitura do evangelho feito pelo vereador Murilo Cordeiro. Bem-aventurado o homem que teme ao Senhor e se compraz nos seus mandamentos. A sua descendência será poderosa na terra, será abençoada a geração dos justos. Na sua casa há prosperidade e riqueza, e a sua justiça permanece para sempre. Aos justos nasce luz nas trevas. Ele é benigno, misericordioso e justo. Ditoso o homem que se compadece e empresta, ele defenderá a sua casa em juízo. Não será jamais abalado, será tido em memória eterna. Não se atemoriza de más notícias, o seu coração é firme e confiante no Senhor. O seu coração, bem firmado, não teme, até ver cumprido nos seus adversários o seu desejo. Distribui, dá aos pobres, a sua justiça permanece para sempre, o seu poder se exaltará em glória. O perverso vê isso e se enraivece, range os dentes e se consome. O desejo dos perversos perecerá. Palavra do Senhor. Obrigado, vereador Murilo Cordeiro. Convido o primeiro secretário, vereador Jefferson Machado Macarini, que faça a leitura da ata da sessão anterior. Senhor presidente, nobres vereadores, todos nos acompanham em plenário em suas casas, nosso muito boa noite. Ata da sessão ordinária realizada no dia 14 de maio de 2018, às 19 horas. Presentes, senhores vereadores, Alício Jacob Ricobon Filho, presidente, Paulo Rodrigo Melzi, vice-presidente, Samuel Paganelli, primeiro secretário ad hoc, José dos Santos, segundo secretário, Cirina Adolfo Cabral Neto, Jassanã Ramos, Murilo Cordeiro, Sebastião Alves da Silva e Valmir César Francisco. Justificada a ausência do vereador Jefferson Machado Macarini. Ata anterior aprovada. Correspondências registradas e deliberadas. Indicações, vereadores. Cirina Adolfo Cabral Neto, 315 e 316. Jassanã Ramos, 322.
José dos Santos, 317, 318. Murilo Cordeiro, 321. Paulo Melzi, 313, 314. Samuel Paganelli, 323. Sebastião Silva, 311, 312. Requerimento: Cirino Cabral Neto, subscrito por todos os vereadores. Número 176, a empresa RagServe de Gestão e Serviço Limitada, e ao doutor Ricardo Paludo Calisto, advogado responsável pelo ingresso das ações de regularização fundiária, para que venham até esta casa em dia de sessão prestar esclarecimentos acerca dos andamentos das respectivas ações judiciais na forma do artigo 226 do Regimento Interno. Murilo Cordeiro, número 177, 178, ao Executivo. Samuel Paganelli, 179, ao Executivo. Projetos em entrada. Projeto de Lei Ordinária número 32/2018, que institui a Comissão de Processos Administrativos de Apuração de Inexecução Contratual e Indenizatórios. Cria gratificação aos seus membros designados e dá outras providências. Projeto de Lei Ordinária número 34/2018, que dispõe sobre a anulação parcial de dotação orçamentária para efeito de suplementação. Projeto de Lei Ordinária número 35/2018, que dispõe sobre a inclusão da festa de Nossa Senhora dos Navegantes, Festa da Polenta, Fenagro e Motonave no calendário oficial de datas comemorativas e eventos do município de Navegantes. Ordem do dia. Votação do Projeto de Lei Ordinária do Executivo número 33/2018, que institui o Programa Municipal de Educação Fiscal e dá outras providências, com os pareceres favoráveis, aprovado por unanimidade. Votação do Projeto de Lei Ordinária Executivo número 24/2018, que autoriza o Poder Executivo a outorgar, sob a forma de concessão de direito real de uso, à Associação Bombeiros Voluntários de Navegantes, imóvel pertencente a municipalidade, com os pareceres favoráveis, aprovado por unanimidade. Sessão encerrada. Próxima ordinária para o dia 17 de maio de 2018, às 19 horas. Coloca a ata em discussão. Coloco em votação. A ata da sessão anterior foi aprovada. Indicações, desculpe, correspondências. Ofício número 1019, assunto celebração de termos de ajustamento de conduta. É um ofício da Infraero, presidente. Eu gostaria, se possível, que o vereador lesse por completo esse ofício. Ofício número 1019, Brasília, 4 de abril de 2018, excelentíssimo senhor presidente, Alício Jacob Ricobon Filho. Senhor presidente, ao cumprimentar a vossa excelência, informo que na data de 12 de 3 de 2018, a Infraero celebrou com a Agência Nacional de Aviação Civil, ANAC, termo de ajustamento de conduta com vistas à revisão dos planos específicos de zoneamento de ruído de vários aeroportos da rede Infraero. Informa ainda que essa superintendência, por meio da gerência de plano diretor e de integração urbana, encaminhou a ANAC para validação a revisão das curvas de ruído aeronáutico do aeroporto Ministro Vitor Conde, por meio de ofício número 502 de 2017. Com a revisão das curvas de ruído aeronáutico, será possível confirmar a área de influência do PEZR e dar prosseguimento à elaboração do plano específico de zoneamento de ruído, etapa posterior à validação das curvas. Cumpre ainda ressaltar que, para a implementação das restrições de uso do solo fundamentadas nos critérios estabelecidos pelo RBAC 161 e apresentados pelo PEZR do SBNF, é fundamental o papel desse município, através da incorporação destas ao plano diretor municipal, o que garantirá a ocupação do entorno do aeroporto com usos compatíveis com a operação aérea e com o desenvolvimento previsto para o SB
NF, favorecendo o crescimento local e evitando restrições operacionais futuras que possam vir a reduzir ofertas de voos à população dessa região. Para demais esclarecimentos e orientações sobre o assunto, coloco à disposição dessa Câmara Municipal o contato do gerente do Plano Diretor de Integração Urbana, Heberson José de Almeida, responsável no âmbito da Infraero pela elaboração do PEZR do Aeroporto de Navegantes por meio do telefone DDD 21-2432-7161. Respeitosamente, Fernando de Oliveira Vieira, Superintendente de Planejamento Aeroportuário. Bom, o ofício está à disposição de todos os vereadores. Eu gostaria que o nosso procurador amanhã entrasse em contato com o responsável aqui, né, que foi colocado no ofício, e questionasse melhor essa questão, né? Fazer algumas perguntas, ver de que forma e qual o direcionamento, que eu particularmente não entendi muito bem. Tá bom? Correspondência. Em tempo, gostaria de cumprimentar o advogado Campestrini, bem-vindo a esta casa. Ofício número 170, convite ao presidente, Secretaria de Assistência Social. Convite, ele está direcionado em meu nome, mas é a Câmara de Vereadores, a todos os vereadores. Lê, por favor. Cumprimentando cordialmente, utilizo-me do presente para convidar Vossa Senhoria e demais membros dessa nobre casa a participarem de dois importantes momentos promovidos por essa Secretaria de Assistência Social. No dia 18 de maio de 2018, das 13h30 às 17h30 horas, no Centro Integrado de Cultura SIC, promoveremos uma palestra com o tema Violência e Exploração Sexual contra Crianças e Adolescentes, os desafios do trabalho em rede e o seu enfrentamento no Brasil, ministrada pela doutora Fernanda da Silva Lima, doutora e mestre em Direito pela UFSC, professora da graduação e pós-graduação da UNESC. Este evento marcará o Dia de Combate ao Abuso e Exploração Sexual de Crianças e Adolescentes. Já no dia 22 de maio, às 19 horas, no Centro Integrado de Cultura SIC, será realizada a palestra com o tema Dia Nacional da Adoção, que no Brasil é comemorado no dia 25 de maio. A palestra será proferida pela doutora Karine Zanetti Vitória, promotora da primeira promotoria de justiça da comarca de Navegantes, e pela doutora Sônia da Costa Demétrio, bacharel em Direito pela Univale. Por derradeiro, nos colocamos à disposição para eventuais esclarecimentos, ao ponto que agradecemos a atenção e contamos com sua presença e de seus colegas. Atenciosamente, Juliana Nildo de Maria. Obrigado, vereador Jefferson. Dia Nacional da Adoção, até por... Esta lei foi sancionada, né, uma lei feita pelo ex-deputado João Matos, né, se eu não falho a memória. Por favor, uma cópia para todos os vereadores. Resposta do requerimento 122 do vereador Cirino Cabral Neto. Vereador Cirino. Resposta do requerimento 159 do vereador Murilo Cordeiro. Vereador Murilo. Resposta do requerimento 106 do vereador Jassanã Ramos. Resposta do requerimento 114 do vereador Cirino Cabral Neto. Vereador Cirino. Resposta da indicação 162 do vereador Paulo Melzi. Vereador Paulinho. Resposta da indicação número 300 do vereador Jefferson Macarini. Ficou um aqui, eu pensei que ia tudo para lá. Tem que direcionar a correspondência, tudo para o lado direito já. Senhor presidente, nobres vereadores, tenho aqui um convite da Associação Recreativa 18 de Maio. A diretoria associada da Associação 18 de Maio tem a honra de convidá-los a participar do almoço festivo em comemoração ao 33º aniversário de fundação, a realizar-se no dia 19 de maio de 2018, às 12 horas, em nossa sede social no bairro Gravatá. Ficaremos lisonjeados com vossas presenças. O que me parece que não tem custo, né? Já que não tem custo, por favor, cópia para todos os vereadores. Não temos mais correspondência, presidente. E quero agradecer, claro, o convite e muito obrigado até pela importância da sociedade de 18 de maio. Amanhã.
até pela importância da Sociedade 18 de Maio e no município de Navegantes, do nosso querido bairro de Gravatá. Leitura das indicações. Indicação número 325 do vereador Cirino Cabral Neto, manutenção da Avenida Joaquim Couto no bairro Gravatá. Número 326, a manutenção e limpeza da Boca de Lobo na rua vereador Nereu Liberato Nunes, no centro. Vereador Cirino. Sua presença, aos vereadores, comunidade navegantina que aqui estão no plenário. Também gostaria de cumprimentar os internautas que nos acompanham pelas redes sociais. Nossa boa noite a todos. Eu gostaria que o Lauro colocasse a foto da rua Joaquim Couto. Eu sou obrigado a comentar a indicação, porque essa rua é uma avenida larga, uma avenida tão bonita, e olha o estado deplorável que ela se encontra lá no bairro de Gravatá. Realmente é uma rua em que está recebendo grandes empreendimentos lá, muitas casas geminadas, muitos apartamentos, sabe? É uma rua larga, uma rua grande, bonita, assim, sabe? E ela está nesse estado aí que a gente pode ver, sem contar a quantidade de buraco que existe. Na verdade, não existe sequer um metro que não haja um buraco nessa rua. Então, a gente solicita aí ao secretário de obras que tome as providências devidas, né, para que tão logo essa rua, que é tão bonita, ela possa ser revitalizada. Seria isso, e conto com o apoio de todos os vereadores. Coloco as indicações do vereador Cirino em votação. As indicações 325 e 326 do vereador Cirino foram aprovadas. Indicações. Número 319 do vereador Jefferson Macarini. Sinalização proibindo o estacionamento de veículos em um lado da via na rua Adolfo Manuel Toledo. Número 320. Sinalização e fiscalização coibindo estacionamento de caminhões nas imediações da rua Gracilides Coelho Reiser, no bairro São Domingos 1. Vereador Jefferson. Só a votação, presidente. Em votação. As indicações 319 e 320 do vereador Jefferson foram aprovadas em tempo. Também quero cumprimentar o advogado Campestrini. Seja muito bem-vindo a esta casa. Indicações. Número 330, do vereador José dos Santos, reforma e pintura do muro da Praça de Lazer e Esportes no bairro São Paulo. Vereador José, em votação. A indicação, o número 330 do vereador José foi aprovada. Indicações. Número 324, do vereador Murilo Cordeiro, sinalização da ciclofaixa na rua Nereu Liberato Nunes. Número 327, que as principais placas de sinalização no centro tenham a grafia, também em inglês. Número 328, construção de uma praça da Bíblia no município de Navegantes. Vereador Murilo, em votação. A indicação número 324, 327 e 328 do vereador Murilo foram aprovadas. Indicações. Número 329 do vereador Paulo Rodrigo Melzi, recolocação das lajotas na Avenida Prefeito José Juvenal Mafra, próximo à rua Helmut Becker, meia praia. Vereador Paulinho. Senhor presidente, nobres vereadores, funcionários da casa, internautas, munícipes que nos acompanham em plenário, ao amigo doutor Campestrini, obrigado pela presença. Eu não sei, Laura, se tem foto, não tem foto hoje desse questionamento da rua Helmut Becker, na comunidade de Meia Praia. A gente veio até este vereador um comunicado que a administração pública, através de subprefeitura ou da Secretaria de Obras, toma a providência. O buraco faz tempo que está aberto
e pode haver algum acidente naquele local. Então, a gente pede uma atenção e o mais breve possível que atendam esse pedido deste vereador. E eu peço apoio aos vereadores. Em votação. A indicação número 329 do vereador Paulinho foi aprovada. Indicações? Não temos mais, presidente. Requerimentos? Requerimento número 182 do vereador Cirino Adolfo Cabral Neto. Vem requerer informações ao Executivo. 1. Cópia integral capa a capa do processo licitatório da empresa que faz a manutenção das escolas. 2. Cópia do contrato e termos aditivos e ordens de serviços, notas fiscais e empenhos dos serviços prestados. 3. Relatório dos procedimentos de execução e fiscalização dos serviços desde o início do contrato. Vereador Cirino. Senhor presidente, senhores vereadores, esse é um requerimento só meramente investigativo, que é importante a gente saber, porque eu já fiz aqui uma denúncia em plenário com relação à grande reclamação que existe, tanto por parte de professores quanto por parte de alunos, com relação ao serviço de manutenção das escolas e creches do município. Então, eu gostaria de uma cópia e já saber o que a empresa fez, o que falta fazer, o que foi acordado entre a empresa e a prefeitura, para que a gente possa acompanhar e fiscalizar esse contrato aí. Só seria isso, eu gostaria de contar com o apoio de todos os vereadores. Em discussão? Em votação. Requerimento número 182 do vereador Cirino foi aprovado. Requerimentos. Número 180 do vereador Sebastião Alves da Silva, requerendo a Autoviação Navegantes a relação completa de todos os horários de chegada e saída dos ônibus do terminal de passageiros no centro. Vereador Sebastião. Senhor presidente, nobres vereadores, pessoas que nos visitam, doutor Comprestini, meu grande amigo, os assessores, a minha assessora Cíntia, cumprimento assim todos os outros assessores. Senhor presidente, isso é só para votação. Em discussão? Em votação. Ok. Mais um minuto. Queres mais um minuto? Mais um minuto. Em votação. O requerimento número 180 do vereador Sebastião Alves da Silva foi aprovado. Requerimentos. Requerimento número 183 do vereador Paulo Rodrigo Melzi vem requerer que o Executivo informe se há alguma empresa realizando a manutenção das unidades de saúde do município. Vereador Paulinho. Senhor presidente, isso também foi uma reivindicação que vieram procurar esse novo vereador e também através das visitas que a gente realizou, né, nas unidades básicas de saúde do município de Navegantes. Então a gente pede um esclarecimento através da secretaria, né, e através do seu secretário, do prefeito municipal, o responsável, ver se há alguma empresa, né, que hoje já estamos quase chegando no segundo semestre e até o momento a gente não viu nada em questão de manutenção nas unidades básicas. Então é só um requerimento para esclarecimento se há mesmo uma empresa realizando essa manutenção, até porque a gente vê o que não está acontecendo, né? E eu peço apoio dos nossos vereadores. Em discussão? Em votação?
Requerimento 183 do vereador Paulinho foi aprovado. Requerimentos. Requerimento coletivo número 181 dos vereadores Cirino Adolfo Cabral Neto, Jassanã Ramos, Murilo Cordeiro e Paulo Rodrigo Melzi. Em vistoria em loco dos vereadores ora requerentes, junto ao almoxerifado da Secretaria de Saneamento de Navegantes Cezan, foram encontradas algumas caixas no local, conforme fotos. Requer-se. Do que se trata essas caixas no almoxerifado? De qual secretaria pertencem? Se a resposta da pergunta número 2 não for da Cezan, por qual motivo essas caixas estão naquele local? Que se envie nota fiscal dos equipamentos bens constantes nestas caixas. Que se informe a forma de aquisição desses aparelhos bens com documentos que atestem o alegado. E qual a estratégia para que se coloque em uso esses aparelhos bens? Requerimento da discussão, vereador Cirino. Senhor presidente, senhores vereadores, comunidade navegantina, nós fizemos uma visita em loco lá no almoxarifado do Cezan, localizado na rua Natividade Costa, ali na rua do antigo hospital, né? Hoje ela está pelo outro lado. Eu gostaria que fosse colocada a foto, fazendo favor, Lauro. Tem essas caixas lá, ó. Elas estão lá depositadas lá no almoxarifado do Cezan. E, assim, como nós não temos autorização para abrir essas caixas, para saber o que contém, existem algumas marcações ali, né? Falando em mamógrafo, falando em raio-x. E eu gostaria, né, a gente gostaria, e por isso estamos fazendo esse requerimento, para saber realmente do que se trata essas caixas e se realmente é aparelho de mamografia, se é aparelho de raio-x, o que é ou se não é, para que a gente possa saber, né, se são aqueles equipamentos que estavam ali no hospital até pouco tempo atrás e agora foram colocados ali no Cezan, não sei, né, no almoxarifado do Cezan, não sei também por qual motivo, que... A semana passada, a prefeitura propagou em todos os jornais e tentou buscar fazer uma propaganda imensa com relação de um raio-x que foi, né, adquirido aqui para o município. E aí tu vê que tem essas caixas aí fechadas e pelo estado das caixas elas já estão bastante comprometidas. Nós precisamos saber do que se trata, né? Porque para poder a gente tomar aqui alguma medida para ver... Por isso, até a pergunta número 6, ela é bastante importante, né? Qual é a estratégia para que se coloque os aparelhos bens em funcionamento, se ainda se dá para utilizar, se não dá? Então, esse requerimento é bastante investigativo, a gente gostaria de saber a resposta, para que a gente possa verificar aí como proceder, o que fazer com relação a neste caso aqui. Então, a gente conta com o apoio de todos os vereadores. Vereador Paulinho. Também, senhor presidente, gostaria de parabenizar aos novos vereadores pelo trabalho que fizemos através de uma denúncia e fomos até o local investigar o que estava se tratando. Chegando lá, se deparamos com essas caixas no depósito do Cezan, na rua Natividade, igual o nobre vereador Cirino já colocou aqui nessa casa nessa noite. E aí sabemos, né, a grande fila que temos hoje através da Secretaria de Saúde, questão de mamografia, raio-x. Se for esse tipo de equipamento que está lá, jogado, que é jogado, num depósito, sem utilização, e o tempo, que através desse requerimento nós vamos saber o tempo que ele está lá, depositado, e sendo jogado igual ping-pong, joga para cá, joga para lá, depois coloca na educação, uma hora coloca na saúde, outra hora coloca no Cezan, daqui a pouco não se sabe aonde vão depositar essas caixas com equipamentos caros que vêm a tratar de salvar vidas na nossa saúde, do nosso município Navegantes e dos nossos munícipes. Então, através dessa resposta, desse requerimento, nós vamos efetuar uma cobrança. Se for tratado do tempo, de muito tempo, desse material depositado, jogado a canto, sob a administração pública e sem um planejamento para colocar como funcionamento, não tenha dúvida que a gente vai efetuar uma cobrança muita em cima, uma cobrança afinco em cima do governo, para que esse equipamento ou funcione ou que eles devolvam dinheiro das pessoas ou do governo que mandou para essa cidade para atender os nossos munícipes, porque equipamento nesse recurso caro, do jeito que é, não deve estar jogado, depositado em canto de galpão, é para estar sim atendendo a comunidade navegantina.
Sem mais, eu só agradeço os novos vereadores e peço apoio. Em discussão? Vereador Murilo. 121 também. Em discussão? Em votação? Queres, vereador Cheiro? Senhor presidente, senhores vereadores, esses equipamentos foram colocados lá no depósito da Cezana faz poucos dias e não está jogado, vocês mesmo tiveram a oportunidade de ver. Obrigado. Ele está lá guardado, bem embalado, a pedido da Secretaria da Saúde. Agora, não tem só esses equipamentos lá guardados. Também tem, eu pensei que era isso que Vossa Excelência estava pedindo. Também tem lá guardado uma carga que veio da Receita Federal, um container, com várias bicicletas guardadas lá, e outros equipamentos lá que não sei o que é. É material do escritório, se não me falha a memória. No expediente. Só para comentar, não, essa carga aí foi por lei, a gente até foi aprovado aqui para o município receber. Sim, isso aí. Tem isso também guardado sim, lá. Sim, tá? Isso tem lá, mas isso para nós não é indiferente. Então, né? Mas só para esclarecer, né? Porque às vezes quem escuta aí pode falar jogado. Eles guardaram lá, capaz de vão pensar assim que o pessoal da Cezana jogaram no qualquer cantão. Ele está lá guardado. Está dentro de um depósito muito bem fechado, abrigado, sem pegar chuva, sem pegar sol, como vocês próprios viram. Agora, por que resolveram guardar? Aí eu não sei, tem que perguntar. Aí está certo. Em votação, vereador Paulinho? Não, o vereador citou as palavras de jogado e largado, foi eu que proferi aqui nessa casa. E para mim, se quando vier o requerimento, o tempo que esse material estiver depositado, pode estar em galpão fechado, para mim está largado, está abandonado, esse é o meu parecer, é o meu ponto de vista, porque era para estar funcionando, não dentro de um galpão fechado. Esse é o meu ponto de vista e a minha visão, que era para estar atendendo a comunidade navegantina. Em votação. O requerimento coletivo do vereador Cirino, do vereador Jacenão, Murilo e Paulinho foi aprovado. Requerimento. Não temos mais, presidente. Artigo 121, senhor presidente. 121 também, sim. Presidente. Vereador Murilo. Boa noite, senhor presidente, demais vereadores, pessoas que nos visitam, os internautas, em especial o doutor Campestrini, que se encontra na casa hoje, todos os servidores, assessores também. Eu não ia me pronunciar hoje, mas... o assunto aqui do artigo 121 é bastante importante, até para homenagear um primo de Vossa Excelência, o senhor presidente Alício Ricobon, creio que é primo, né? O nosso amigo Peterson Silvino da Cruz, nosso amigo Peu, que ontem, com muito orgulho para o senhor, que é familiar, e para todos os navegantinos aqui do bairro São Domingos, tornou-se campeão da Copa Verde, uma Copa, quem não conhece a Copa Verde, é uma Copa regional do norte do nosso país, com Espírito Santo, enfim, Mato Grosso, Centro-Oeste. É uma Copa que engloba bastantes estados da federação e garante vaga também na Copa do Brasil. E o Paysandu ontem sagrou-se bicampeão e nosso Paysandu. O Paysandu, isso, Paysandu, papão da Curuzu, sagrou-se campeão. E o nosso Pedro estava lá no elenco, participou de alguns jogos também, importante, participação, até passes para gol, enfim. A bela atuação do Pedro tem trazido muito orgulho para o nosso município. Pediria uma moção, que a gente caminhasse para os familiares, seria importante essa singelíssima homenagem. Obrigado. Quero parabenizar o vereador. Ele é filho de uma prima minha, né? Primo Silva. É em discussão? Em votação? É que a família sempre bateu uma bolinha legal. Só que eu não posso brincar muito aí não, porque tem um correligionário seu aí que fica aí no Facebook aí me chamando de comediante, né? Mas não tem problema não. O artigo 121, requerimento do vereador Murilo, foi aprovado. Vereador Cirino. Senhor presidente, senhores vereadores, também gostaria de pedir o 121, através de placa, né? Uma moção de congratulação para a Associação Empresarial, assim, de navegantes, pelos seus 28 anos que completou essa semana. Então, conto com o apoio de todos os vereadores. Em discussão? Em votação?
Requerimento do vereador Cirino foi aprovado. Projetos que deram entrada. Projeto de lei ordinária número 36/2018 do Executivo, que autoriza o município de Navegantes a efetuar cessão de uso de fração de terreno ao Estado de Santa Catarina, ao Corpo de Bombeiros Militar e da outras providências. Passar as comissões. Projeto. Emenda. Aqui são todas as emendas, Sr. Presidente, todas coletivas. Emenda modificativa número 1 ao projeto de lei complementar número 1/2018, que modifica o artigo 69 do projeto, do referido projeto. É emenda ao... Baixar as comissões? É emenda do plano diretor. Emenda modificativa número 2 ao projeto de lei complementar número 1/2018, que modifica o artigo 1º do referido projeto. Baixar as comissões. Emenda modificativa número 6 ao projeto de lei complementar número 1/2018, que modifica e suprime a expressão artesanal do item 11. Baixar as comissões. Emenda modificativa número 7 ao projeto de lei complementar número 1/2018, que modifica a tabela de gabaritos e alturas relacionadas aos afastamentos laterais e de fundos. Baixar as comissões. Emenda modificativa número 8 ao projeto de lei complementar número 1/2018, que modifica a tabela taxa de ocupação. Baixar as comissões. Emenda supressiva número 4 ao projeto de lei complementar número 1/2018, que suprime o artigo 139 e 140 do referido projeto. Emenda supressiva número 5 ao projeto de lei complementar número 1/2018, que suprime artigo 1º, onde fica suprimida a coluna lote edificável. Baixar as comissões. Emenda aditiva número 3 ao projeto de lei complementar número 1/2018, que adiciona o artigo 69 do referido projeto. Baixar as comissões. Eu gostaria de pedir 5 minutos para que todos e todos os vereadores se dirigissem à sala de reunião, por favor.
Vereador. Da ordem do dia, vereador Jefferson. Votação única do projeto de lei ordinário número 4/2018, da autoria dos vereadores Alício Jacob Ricobon Filho, Jefferson Macarini, José dos Santos, Paulo Rodrigo Melzi, mesa diretora, que institui auxílio alimentação aos servidores da Câmara Municipal de Navegantes. Artigo 1º, aos servidores ativos, efetivos e comissionados da Câmara Municipal de Navegantes, Santa Catarina, será concedido auxílio alimentação mensal no valor de R$ 50,00. Parágrafo 1º, a concessão de auxílio alimentação será feita em pecúnia e terá caráter indenizatório. Parágrafo 2º, o auxílio alimentação não será, a linha A, incorporado ao vencimento, remuneração, provento ou pensão, a linha B, configurado como rendimento e nem sofrerá incidência de contribuição para fins previdenciários do servidor público e caracterizado como salário, utilidade ou prestação salarial in natura. Parágrafo 3º, o servidor que faltar por mais de 3 dias integral ou parcialmente durante o mês, injustificadamente não fará jus à concessão do auxílio alimentação. Parágrafo 4º, o auxílio alimentação não será pago nas seguintes hipóteses. A. Quando do afastamento para concorrer ou exercer mandato eletivo. B. Quando de licença para tratar de interesses particulares. C. Quando do afastamento para prestar serviço militar. D. De licença para acompanhar o cônjuge ou companheiro. E. Quando do afastamento para desempenho de mandato em entidade sindical de classe. F. Nas licenças, prêmio e nas férias. Parágrafo 5º, o valor do auxílio alimentação será calculado proporcionalmente quando as hipóteses previstas no parágrafo 4º deste artigo ocorrerem num período inferior a 30 dias, no mês de referência do pagamento. Artigo 2º, o auxílio alimentação será reajustado anualmente na mesma data e pelo mesmo índice aplicado quando da revisão geral anual dos servidores públicos municipais. Artigo 3º, esta lei entra em vigor na data da sua publicação, produzindo seus efeitos a partir de 1 de junho de 2018. Esse projeto tem os pareceres favoráveis da Comissão de Finanças e Orçamento, Legislação, Justiça e Redação Final, senhor presidente. Projeto de lei ordinária número 4/2018 está em discussão. Em votação. O projeto de lei ordinária número 04/2018 foi aprovado. Projeto, votação única do projeto de lei ordinária número 8/2018, do vereador Cirino Adolfo Cabral Neto, que estabelece a obrigatoriedade da instalação de equipamentos para evitar o desperdício de água em banheiros destinados ao público. Okay. Vereador Cirino, quer que eu leia ou vai explicar? Pode. Quer que eu leia? Leia, depois ele faz a... Conforme... Só... Conforme determina o regimento interno da Câmara... Não, desculpe, senhor presidente. Aqui é o parecer da... Aqui. Artigo 1º. Todos os banheiros destinados ao público, localizados em prédios públicos ou privados, que forem construídos a partir da data de publicação desta lei, deverão conter equipamentos mecânicos ou eletrônicos para evitar o desperdício de água. Artigo 2º. As edificações novas obterão o habite-se sem os equipamentos de que trata o artigo 1º dessa lei. Artigo 3º. A fiscalização do cumprimento do dispositivo nesta lei será exercida pelos órgãos competentes do município. Artigo 4º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Vereador Cirino Adolfo Cabral Neto. Esse projeto tem os pareceres favoráveis da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final, Comissão de Obras e Serviços Públicos e Comissão... São essas duas comissões, presidente. Projeto de lei ordinária número 8/2018, vereador
Cirino, em discussão, vereador Cirino. Senhor presidente, só antes de mais nada, no artigo 2º, quando for enviado ao executivo, só acrescentar a expressão não, né? As edificações novas não obterão o habite-se sem os equipamentos necessários, só a expressão do não ali. Então, ok, eu peço pra, senão não ela, não ela. Essa correção. O artigo perde sentido, no caso, né? É, na verdade, essa é uma lei federal, né? Foi recentemente aprovada, a Lei Federal 13.647. Que trata justamente para que se evite o desperdício de água, né? Então seria importante aqui o nosso município também vir e dar o exemplo e também praticar esse ato de humanidade e cidadania, que é a fazer com que os prédios públicos e privados que tenham banheiro de acesso ao público contenham esse mecanismo então de economia de água. Acho que nada mais justo, não creio que isso não afeta, até mesmo porque hoje a maioria das lojas que vendem esse tipo de produto, de material, os próprios materiais de construção, já têm essas instalações. Então, eu creio que aqui é importante também o município de Navegantes dar esse passo importante, que é para a conservação da nossa água, que todo mundo espera que nunca falte, né? Então, é importante esse projeto de lei justamente para isso. Eu conto com o apoio de todos os vereadores. O projeto está em discussão. Senhor presidente. Vereador Samuel. Senhor presidente, nobres vereadores, população que nos acompanha. Só esclarecer, vereador, eu também li a lei federal, juntamente com a nossa assessoria, especificar, gostaria que Vossa Excelência falasse mais ao público em geral, como são esses equipamentos, né? Eu sei que nós temos entendimento, mas eu acho que seria interessante, né? O senhor poderia, até para que todos possam entender, né? Na verdade, muito obrigado, vereador Samuel. É que, na verdade, esses equipamentos, eles contêm, né, eu não sei explicar bem tecnicamente como é que funciona isso, mas eles têm um recipiente que tu diminui. Hoje, a maioria, hoje na minha casa tenho, né, tu consegues fazer com que ele distribua menos água. Hoje, se eu não me engano, cada descarga que a gente dá, ele consome de 3 a 5 litros de água. Não, perdão, de 2 a 3 litros de água. E esse aqui, ele diminui a quantidade que vai, de 1 litro a 1 litro e meio, dependendo do suporte técnico. Isso aí. E aí também tem aquela questão da torneira com desligamento automático, que a maioria hoje a maioria dos shoppings, a gente já vê isso nos shoppings, nessas lojas e restaurantes maiores, a gente já vê também. Então isso a gente traz para a nossa cidade, né, de Navegantes, justamente para que a gente tenha todos os mecanismos para facilitar o desperdício, né, para evitar, perdão, não facilitar, evitar o desperdício de água. Em votação. Projeto de lei ordinária número 08/2018, vereador Cirino, Adolfo Cabral, foi aprovado. Projetos? Não temos mais, presidente. Algum vereador, artigo 167? Senhor presidente, eu gostaria de utilizar o 167? Sim. Senhor presidente, nós vereadores e internautas, só vou utilizar o artigo 167 nessa noite para comunicar uma emenda que veio através de Vossa Excelência, vereador Alício, através do vereador Samuel e através do vereador Paulinho, junto ao deputado federal João Paulo Kleinobin, que enviou ao município de Navegantes R$ 80 mil nesta terça-feira. Então, os nossos munícipes têm que estar cientes, né, dos recursos que nós vamos buscar e estão sendo depositados na nossa cidade para vir o bem-estar da nossa população. Então, o deputado federal João Paulo Kleinobin veio, né, através do seu gabinete com uma emenda em nome desses vereadores, e hoje vieram me comunicar que terça-feira essa emenda já estava junto ao Executivo Municipal. Então a gente não recebeu essa informação através do Executivo, mas é uma emenda de R$ 80 mil para a saúde, para aquisição
de uma ambulância ou de algum veículo, né, que possa atender os nossos municípios navegantes. Então, só queria agradecer o deputado federal João Paulo Carnubim, que atende sempre, né, os novos vereadores, junto com esse vereador, nos pedidos para trazer uma qualidade de vida para a cidade de Navegantes, para o nosso povo de Navegantes. Muito obrigado. E só, né, para comunicar que esse recurso já está nas contas do Executivo Municipal. Obrigado, vereador Paulinho. Também quero comunicar que o deputado federal César Souza também, esta semana, encaminhou R$100 mil para a Secretaria de Saúde para a compra de equipamentos odontológicos. Todos os deputados federais, eu acho que estão liberando, o governo federal está liberando, neste momento, as emendas, né, dos deputados. É bom nós cobrarmos, né? E esse é o motivo das viagens que os vereadores vão a Brasília ou em Florianópolis e que muitas vezes são mal interpretados, achando que são despesas. Não são despesas, e sim em busca de recursos, porque se não for em Brasília buscar, correr atrás dos deputados que ganharam voto na nossa cidade, não tem como conseguir as emendas parlamentares. Mais algum vereador quer? Artigo 67. Eu quero agradecer a presença de todos novamente. Dou por encerrada. Não só, senhor presidente, pela ordem, queria, na oração do Pai Nosso hoje, que pudéssemos elevar nossas orações ao deputado federal estadual, Leonel Pavan, né, que se encontra em estado bem grave. A gente reza pela sua recuperação, que é um amigo de Navegantes. Eu acho que, em diferença aqui de partido, nesse momento, né, esquece, e pedimos a melhora dele, que ele possa continuar ajudando nosso município. Seria isso. Obrigado, vereador Jefferson. Quero agradecer novamente a presença de todos. Eu por encerrada a sessão, convocando para a sexta sessão ordinária se realizar no dia 21, na próxima segunda-feira. Lembrando a todos os munícipes, aqueles que nos acompanham através da internet, os nobres vereadores, que será a primeira votação do plano diretor de Navegantes. E convido a todos para rezar o Pai Nosso. Pai Nosso. Que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.